7 da noite em Brasília. Entra no ar a Voz do Brasil. Voz do Brasil! Agora também na rede mundial de computadores. Twitter da Voz do Brasil. Vamos postar o vídeo agora aí. A Voz do Brasil já tem um papel fundamental na integração nacional, de podermos ouvir através da Voz do Brasil todos os sotaques, a diversidade do nosso país, características de cidades e de pessoas que moram em pequenos municípios do país, poderem conversar sobre a sua realidade. E agora a gente pode fazer isso vendo também as imagens e vendo isso na rede mundial de computadores, ou seja, ultrapassando inclusive os limites do território nacional brasileiro. Essa mistura do rádio com a internet é também uma amostra desse caminho de cada vez mais nós buscarmos meios de chegar aos públicos que ainda não estão sendo atingidos. A Voz do Brasil acaba sendo um veículo de cidadania para o conjunto da população, para os gestores públicos. É um espaço muito importante e agora, né, remodelado, agora ganhando mais oportunidade também com essa plataforma via internet, né, com acessos outros, eu acho que vai ampliar a sua potência e sua capacidade. E o que não falta é história para ser contada. Com mais de 70 anos, essa senhora ganha cara nova. Uma oportunidade que se tem da Voz do Brasil travar um novo tipo de diálogo com a sociedade. Então, talvez uma Voz do Brasil mais interativa, mais participativa, trabalhando num nível mais de comunicação digital, que é uma das coisas mais recentes que a gente tem em comunicação. E isso indica que ela está permanentemente tentando se atualizar com as novas tecnologias, com o novo momento da sociedade, com as novas formas de comunicação. Essa nova maneira de transmitir a Voz do Brasil, além de manter em rádio também pela internet, ela com certeza ela vai se... Né? Se recompondo, se refazendo e com isso ela vai cada vez mais prestando um serviço e tornando o cidadão mais informado, e se ele estiver mais informado ele pode ser mais crítico, inclusive. A Voz do Brasil tem uma hora de duração. Os 25 minutos iniciais trazem notícias do governo federal e os outros 35 se dividem entre o noticiário do Congresso Nacional e da Justiça. Ainda tem um minuto por semana com informações do Tribunal de Contas da União. É um trabalho que exige muito cuidado e muita atenção, porque é a última etapa que a reportagem passa antes de ir ao ar. Ou seja, o repórter tem todo aquele trabalho de coletar as informações, coletar as entrevistas, e cabe a gente transformar tudo aquilo no maior número de informação possível dentro de 2 minutos, 2 minutos e meio, que é o tempo da nossa... de cada matéria nossa aqui na Voz do Brasil. Novidades, mudanças tecnológicas, cara nova. O que não muda é a dedicação de muitos profissionais para colocar no ar um instrumento de cidadania. Nós estamos num estúdio absolutamente moderno, um dos mais modernos da América Latina, e com essa novidade da conexão pela internet, com streaming de vídeo e de áudio pela internet, o que amplia demais o horizonte de atingimento, né, dos ouvintes e dos, vamos dizer agora, internautas, né? Para nós que fazemos rádio, nós não temos essa limitação de espaço. Pelo telefone a gente consegue captar sonoras, áudios, né, importantes de pessoas que estão em todos os lugares do Brasil. E nesses 25 minutos a gente precisa priorizar o que é mais importante para o cidadão. Voz do Brasil.